Shine bright up all night, we're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing. Olá, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Se você chegou agora, sejam todos muito bem-vindos a esse canal. Já no comecinho aqui, verifica se você ativou o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo sempre que eu postar. Já está inscrito aqui no meu canal? Então aproveita agora, se inscreve, compartilhe o vídeo se você puder e deixe um super like para nos ajudar. O like de vocês ajuda o YouTube a recomendar meus vídeos para outras pessoas também. Gente, o vídeo de hoje tem muita coisa bacana para compartilhar com vocês. E uma delas é um super almoço, simples, mas bem caprichado, como eu costumo falar, né? Muita faxina, tenho muita coisa para ser limpa, tenho coifa, tenho a prateleira aqui de temperos meus, tem janela, eu tô assim de serviço para fazer. Então eu convido você que tá aí do outro lado a ficar com a gente do começo ao final desse vídeo. Se você veio pelo conteúdo do nosso canal, eu gostaria muito mesmo que você deixasse o seu like para mim e deixa aqui um comentário. Quando vocês interagem comigo, o YouTube também entende que vocês estão gostando, não é só o like. Vocês deixando um comentário para mim, eu fico muito agradecida e sempre que possível eu respondo cada um de vocês e com a maior educação. Gente, o vídeo de hoje eu tenho muita coisa que nem eu falei para compartilhar com vocês. Tenho dica de limpeza, ó. Dica muito boa mesmo, gente. Eu sempre recebo, na verdade até no meu último vídeo que eu fiz limpando as minhas janelas, eu recebi essa pergunta de como que eu deixo meus vidros tão limpo. E olha, gente, eu vou falar uma coisa, para quem acompanha a nega aqui sabe o tanto de janela que eu tenho aqui em casa, que não são só as internas, eu tenho as externas e por sinal não é pouca. Então bora para mais um dia aqui acompanhando com a nega, essa minha rotina gostosa que eu tenho com muito orgulho de compartilhar com vocês. E também eu vou deixar aqui marcadinho o meu Instagram aqui, gente, ó. Vai ficar tudo aqui na descrição do vídeo para vocês. Várias informações, o meu Instagram e também meus últimos vídeos, como eu sempre gosto de deixar aqui para vocês. Então, bora fazer faxina? Sim, bora lá então. I remember the days, always at the same place, the same people every day. I will never forget. Black old Corvette, standing in front of my way. We were both in high school. I thought I was a fool. Oh, when I was falling for you. You keep drawing me in, and I know it's a sin. But even so, yeah, I need you, you, you. You taste like candy. Eat you on a Sunday. Feel so bittersweet, knowing I can leave. It tastes like candy, eat you on a Sunday. I can feel the beat on my heart and face. Cause it tastes like candy.
knowing I can live. You taste like candy, eat you on a Sunday. I can feel the beat of my heart increase, 'cause it tastes like candy. Shine bright up all night, we're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing. Feel like this.
A janela aqui e vim falar pra vocês. Eu não sei como que vocês conseguem ver, né, no vídeo, ó,
Eu acabei de terminar ali. Agora eu vou guardar algumas coisas que estão aqui. Vou colocar a cortina de novo no lugar. Gente, mas pensa no brilho que tá as minhas janelas. Essa dica que eu deixei pra vocês e ensinei o jeito de lavar os vidros, ó, fica top, gente. Fica muito bem limpo mesmo. E ó, flanelinha aqui, ó, paninho, né, camiseta velha, é o que faz toda a diferença, que faz esse brilho todo, né, no fogão, nos vidros, né, é o lustrar, né, a janela, tudo que você estiver limpando, ó. Tá muito limpo, gente, muito limpo mesmo. Agora só falta eu vou colocar a cortina, porque a cortina essa semana, foi essa semana eu já tinha tirado pra lavar. Então ela tá limpa. Então já finalizo aqui, né, essa limpeza. Tudo bem limpinho, bem brilhoso. Os cantos dessa janela da cozinha, no caso a da cozinha, é a mais suja aqui em casa. É, pega, né, é gordura, respinga, água e tudo que vem vindo, né? E mais a poeira do tempo, né? Ainda mais eu que tenho toda essa janela que fica sempre aberta. Então é isso, gente. Essa limpeza nos meus vidros finalizada com sucesso. E eu espero que vocês tenham gostado dessas dicas que eu deixei aí pra vocês. Deixa aqui nos comentários pra mim. Eu vou deixar na descrição várias coisas aqui pra vocês. Comenta pra mim se vocês limpam dessa forma, se vocês limpam de outro jeito. Dá uma dica de um jeito melhor de limpar, não sei, porque eu sou acostumada a limpar desse jeito. E fica super limpo e fácil, né? Apesar de eu ter tanta janela, perco aqui um bom tempo lavando. Por isso que eu me divido, né? Um dia internas, um dia externas. E assim eu vou indo, né? Porque senão a nega aqui também não aguenta, né? Gente, já vou falar bem aqui pra vocês. A nega aqui, ó. As olheiras, como de costume, me acompanhando. E eu já tô, ó, só na meia luz. Bateria arriada já. E eu tenho, ó, muita coisa ainda para compartilhar. Então, a faxina nos vidros finalizada com sucesso. Hoje eu vou fazer um franguinho com batata cozida. Vou compartilhar com vocês como que vai ficar no nosso almoço hoje. Nessa panela aqui eu já coloquei o alho para ir dourando. Já estava triturado. E já cortei uma cebola bem grosseiramente, né? Maiorzinha. O franguinho que eu vou estar fazendo é coxa sobre coxa. Daí eu também já coloquei aqui nessa panela batatinha para cozinhar. A batatinha eu cortei ela assim, ó, só dividir no meio. Porque o tamanho dela tá bom assim, daí fica maiorzinho. Esse franguinho eu vou fazer um tempero bem no capricho, com colorau. Vou colocar um pouco de açafrão. Uns dois caldos de galinha. Vou fazer aqueles temperinhos que vocês estão acostumados já a ver eu colocar, né? Que eu gosto de bastante tempero. Vou pegar aqui um caldo. Daí depois eu vou finalizar ele com salsinha e cebolinha fresca, tá? Já tá cortadinho ali que eu já cortei. Daí é só colocar quando tiver cozido, né? Eu só misturo quando é seca. Salsinha e cebolinha desidratada, no caso. Quando é fresquinha, não, né? Só no final daí. Vou fazer um arroz também, tem feijão. Daí aqui, ó, eu já cortei, limpei, né? Tirei a pele. Já dei uma lavadinha ali com água e um pouquinho de vinagre. E agora aqui eu vou colocar, que daí já vai pegando o sabor do alho e da cebola junto, né? Vou fazer um arroz, que nem eu falei pra vocês, salada também. Um almoço bem no capricho. Fazer um suco também pra nós tomar. Eu, como de costume, café. Vou colocar os temperinhos aqui pra vocês verem o que eu vou colocar. Como vocês sabem que eu amo isso aqui, né? O colorau. Duas colherzinhas. Essas colherzinhas de café que eles falam, porque esse colorau é bem forte. Menos da metade de uma colherzinha de açafrão. Vamos de dois caldos de galinha. Se precisar, vou colocar sal no final. Um pouquinho, né? Se precisar. Essa cebolinha aqui, ó, a desidratada e seca, eu coloco pra cozinhar junto pra dar mais um gosto. Mas daí eu finalizo com a fresquinha por cima.
E por falar nisso, eu tenho bastante ali que a minha sogra trouxe lá da chácara e eu já cortei. E como não podia faltar também nesse tempero que eu faço, né? O curry. Ele é muito saboroso, gente. É muito mesmo. Isso aqui faz uma diferença para quem gosta desses temperos. Que olha, vou te falar, hein? E também acho que é isso. Daí só falta colocar água para cozinhar. A batatinha eu não vou deixar ela ficar totalmente mole. Daí depois ela finaliza aqui com o frango, tá? Quando eu tô com mais tempo, balancei o tripé. Deixa eu colocar um pouquinho pra cá vocês. Senão fica balançando. Quando eu tô com um pouquinho mais de tempo, eu frito o frango primeiro, tá? Mas como vocês que já me acompanham sabem que o meu horário de almoço aqui é uma loucura. Então agora é isso aqui, ó. Olha que cor linda que fica por causa do colorau, né? Então eu vou colocar a água. Vou deixar fazer o cozimento. Enquanto isso eu vou preparar o arroz ali também. Daí depois eu finalizo aqui com a batatinha, com a salsinha e cebolinha. E daí eu vejo se precisa de mais tempero, né? De mais alguma coisa ou não. Ai, gente, por falar nisso, eu preciso... Por falar em tempero, né? Eu vou pegar uma tampa ali pra fechar essa panela. Isso aqui fica um sabor, gente. Oh, comenta aí pra mim. Deixa nos comentários se vocês gostam de açafrão. Esses tipos de tempero que eu uso. Ah, por falar nisso, não tem nenhuma pimentinha aqui. Então, o que que eu vou colocar? Um pouquinho... Páprica picante. Cuidado, hein? Pimenta, páprica picante. Olha, tem que tomar cuidado. Eu tenho a defumada ali também, só que hoje eu não vou colocar, tá? Já tá mais do que bom de tempero aqui. Só vou pegar uma tampa ali agora. Vou fazer o arroz também, já vai cozinhando tudo junto. Né? A batatinha já tá quase boa também. Por falar nisso, ó. Vocês sabem que eu sempre faço assim, né? Trituro o alho. Um pote desse daqui, né? Esses potes de sorvete. E eu já tenho que fazer mais. Tem bem pouquinho. Vou pegar uma outra panela agora. Essa panela aqui. Pro arroz. Eu gosto de fazer o alho assim, triturado. Aí me perguntaram também como que eu faço ele. É somente o alho. E o óleo, é óleo mesmo que aqui tem que ser, né? Que vocês sabem que só deve estar ao uso da banha. Só que tem que colocar óleo ou azeite. Daí vocês veem o que vocês acham melhor. Eu sempre faço assim, somente trituro o alho e coloco óleo ou azeite, tá? Vocês veem o que vocês acham melhor. Nada de sal, nada disso. Porque quando eu vou fazer meus temperos, eu não sei se eu quero colocar o sal, se eu quero colocar... um caldo de carne, um caldo de galinha. E daí acaba que você pode se perder no tempero aí, né? Ficar uma coisa mais salgada. Então eu prefiro deixar o meu alho somente assim. E outra coisa, se vocês for fazer o alho triturado para poder deixar na geladeira, tem que pôr óleo ou azeite, senão ele azeda. Tá bom, meninas? Eu vou fazer o arroz também. Batatinha já tá quase no ponto, daí eu desligo ela quando ela tá quase boa e deixo aqui mais um pouquinho na água. Ela termina de fazer o cozimento aqui na água quente mesmo. E ó, por falar nisso, já tá quase no ponto de tirar. Vou guardar meus temperinhos aqui e vou compartilhando com vocês. Daí agora que eu já mostrei aqui que falta só fazer o arroz, esquentar o feijãozinho... Depois eu mostro pra vocês como que ficou meu almoço. Eu vou lavar essa loucinha que eu sujei agora aqui, tá bom? Daí depois a gente já volta aqui pra mostrar como que ficou. Terminei o almoço e vou mostrar pra vocês como ficou. Pra depois eu ajeitar mais uma loucinha que ficou aí pra trás, ó. Aqui temos arroz. Tudo bem simples, mas bem feitinho, bem saboroso, né? Como eu costumo falar, no capricho. E aqui, minha gente, ó. Aquele franguinho com colorau, batatinha. Um molho bem grossinho, aquele molhinho bem gostoso, sabe?
e bastante salsinha e cebolinha que eu peguei agora para finalizar. E aqui o feijão, né, que eu falei para vocês. Feijãozinho só esquentei. Vou lavar algumas louças que ficou, né? Tem panelinha aqui que eu cozinhei a batata e algumas coisinhas também ali na pia. Mas, gente, pensa no cheirinho desse frango. Olha só. E aí também vamos ter uma saladinha aqui, que tá num pote, por sinal, bem grande, mas agora pro almoço a gente já come, né? Uma saladinha verde, ó, eu cortei, é agrião. Daí eu corto desse jeito e fica melhor pra poder colocar no prato, né? E vou fazer um suco também pra eles tomar. E como vocês sabem, eu tomo um pouquinho com café. Como meu almoço ou a minha janta com um golinho de café, um pouquinho, né? Só pra acompanhar. Então, pra quem vai almoçar ou jantar, ótimo almoço, uma ótima janta. E aqui tá o almoço aqui na nega hoje. O que vocês estão fazendo aí? Deixa aí nos comentários pra mim, tá bom? Bom, e é isso, gente. Chegamos a mais um final de vídeo. E como eu sempre falo, missão cumprida. Terminei tudo que eu programei para o dia de hoje. Amanhã temos mais faxina por aqui. E vou gravar tudo pra vocês. Eu dei algumas dicas aqui do jeito que eu limpo a minha janela. Você pode fazer que dá super certo. Só que cuidado com o excesso. Aí até falei quando eu tava mostrando ali pra vocês a misturinha, né? Nossa, gente, parece que se for analisar... se for analisar, parece que a gente é química até, né? Porque a gente faz cada mistura pra limpar a casa, né? Olha, eu faço cada uma que vou ter que falar. Mas olha, eu também tenho que dizer... dica boa é dica compartilhada, faz que dá certo. Não esquece dos dois paninhos, é o meu jeito de limpar, tá? Os dois paninhos, e eu pego, gente, não pensa assim, ah, ela usa os melhores panos, os melhores produtos, nada disso não. Eu mostrei no vídeo ali pra vocês, é camiseta aquela detonada, veja o tecido, tecido bom pra limpar é o tecido de algodão, aquele outro eu até esqueci, mas é um tecido que não precisa passar, mas não é que nem esse da minha camiseta aqui, né? Esse aqui é uma malha fria que eles falam. Pra poder lustrar, faz um teste pra ver. E outra coisa também, se você tiver jornal na tua casa, é muito bom e melhor do que um pano pra lustrar o vidro. Olha só que dica, hein? Eu não tenho jornal aqui em casa, não costumo ter também. Deixa eu tomar um golinho do café, porque eu tô finalizando o vídeo e já vim tomar meu cafezinho, né? O jornal é uma coisa muito boa pra lustrar o vidro. Lá no espelho do meu banheiro, eu tenho o costume de limpar ele com papel toalha. Então, veja só, são várias dicas aí que é pra facilitar a nossa vida. E que nem eu falo pra vocês, não jogue camiseta fora. Exemplo também é toalhas de banho. Ficou velha aqui em casa, minha gente, vira pano de chão. Eu não compro, gente, olha, pode perguntar até pro meu marido. Eu não compro pano pra passar. Pano no chão, pano de chão. Toalha minha ficou velha, vira pano de chão. Sempre foi assim, tá? Outra coisa que eu tava falando, cuidado com o excesso de detergente ou multiuso. Em vez de você tá limpando, você acaba estragando tudo e fica sujo, tá? Durante o vídeo ali, algumas partes vocês viram que eu tenho o costume de pegar a faquinha pra limpar tudo. Se tiver muito empoeirado, porque pega poeira, eu passo aspirador nos frestinhos da janela. Gente, não adianta só limpar o vidro e os cantos ficam sujos, né? Vamos ser bem sinceros, né? Então, gente, o vídeo de hoje foi isso. Aquele almoço caprichado, gente, mas ficou muito gostoso esse almoço. Bem simples, mas muito bem feito. Muita faxina, arrumei quarto, tive que limpar a prateleira, limpar a coifa. E eu tenho outras coisas para gravar para vocês, mas isso é, ó, próximo vídeo aqui no canal. Então, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo e, ó, daqui uns dias, eu espero muito que você esteja vendo esse vídeo até o final. Daqui alguns dias, o que eu tô tanto esperando pra poder compartilhar com vocês, eu vou poder dizer. Então, fica ligadinho nos meus vídeos, que eu tenho certeza que se você tá fazendo parte dessa família aqui e acompanha a gente, é porque você tem algum carinho por nós e vai ficar muito contente com essa notícia. Então, muito obrigada, antes que eu esqueça, ó, verifica a inscrição aqui no meu canal, tá bom? Curte, comenta e compartilha. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!